te olhando, pai. Pai, eu tô aqui, pai, tô vivo, garoto. Me apareça, pai. Tô aqui. Eu tô aqui. Sou filho do Bentinho. Parece, pai. Parece. Já levanta, filho. Pai, eu disse que você se levantar. Então não é mentira? O senhor tá vivo? Me deixou esse tempo todo nessa agonia, o senhor tá vivo? Eu tô. Agora nós dois estamos vivos. Por quê, pai? Por quê? Nunca pra mim? Eu que amei o senhor. Eu que sempre tive no seu rastro. Mas você nunca acreditou. Eu nunca acreditei. E até hoje você tá no meu rastro. Eu deixei que você viesse ao meu encontro. Por quê, pai? Eu caí do cavalo naquela luta com o Marroá. E a boca de sapo me pegou no pescoço. Dali eu tava morto. Aí eu disse pro senhor não ir caçar o Marroá sozinho. A gente tinha combinado. Isso tava escrito, filho. Nossas histórias também não terminam aqui. Tem seus filhos, seus netos. Tem que cuidar deles. Que nem eu cuidei de você. Agora estou cansado dessa vida. Chegou a minha hora de descansar. Pai. É um dia, filho. Cuida bem da tua comitiva. You.